decent start. Good job. This lap of the race so far.
behind is 18.4 seconds. See some rain about 10 to 15 minutes from now. You've done everything we wanted today. Eles conquistam a bandeirada aqui no Canadá, em mais um grande prêmio fabuloso. O que você acha, Anthony, que deu a vantagem a ele na competição hoje? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. Um verdadeiro show o desempenho dos três pilotos que se aproximam do pódio. Foi um grande prêmio muito interessante, com certeza. Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. São mais pontos para o Valtteri Bottas, solidificando ainda mais a sua liderança no topo da tabela. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Sem dúvidas, o Valtteri Bottas, com uma performance dominante que deve ter monopolizado a atenção do público durante boa parte da corrida. Vamos falar dos construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Enquanto isso, um bom trabalho da equipe de proprietários pilotos neste fim de semana, que se esforça ainda mais. Bom, com certeza esse foi um fim de semana incrível para a Fórmula 1. Fiquem ligados comigo e com o Anthony para mais emoções da Fórmula 1.